Quando o governo chinês organizou em Pequim a primeira conferência sino-africana em nível ministerial, em outubro de 2000, estabeleceu um antes e depois nas relações da China com a África. Esta nova empreitada de relações sino-africanas surpreendeu os tradicionais sócios africanos, que haviam reduzido sua visibilidade, e os emergentes, que estavam reconsiderando suas políticas para a região. A investida da China no continente representa uma série de dúvidas sobre as intenções da potência asiática. Significa mais a mesma coisa. Os padrões de dominação das potências ocidentais serão repetidos, ou não, será estabelecida uma relação de caráter diferente. Gladys Lechini, professora titular de Relações Internacionais da Faculdade de Ciência Política e Relações Internacionais da Universidade Nacional de Rosário, Argentina, é pesquisadora sênior do Conselho Nacional de Investigações Científicas e Técnicas, CONICET, e diretora do Programa de Relações e Cooperação Sul-Sul, PRECOSUR. Palavra-chave: colonialismo, matérias-primas, democracia. Fórum para a Cooperação entre a China e a África. China-África. Nos dias atuais, parece haver o consenso de que o atual sistema internacional está sofrendo mudanças importantes que poderiam modificar sua estrutura e natureza e resultar em um cenário um pouco diferente daquele do período da Guerra Fria. O que põe em dúvida as certezas da segunda metade do século XX, a atual reconfiguração de forças revela turbulência em processos simultâneos e contraditórios. Estão surgindo novos poderes a nível político e econômico que disputam as regras do jogo, ao mesmo tempo em que vários tipos de crises, principalmente financeiras, mobilizam os atores do cenário internacional. Para além de possíveis análises a respeito do rumo dessas mudanças, é possível observar que fenômenos contraditórios acontecem simultaneamente. O processo de globalização apresenta hoje mais riscos que benefícios e coexistem processos de fragmentação e localização. Há uma concentração de poder em poucas mãos, ao mesmo em que acontece uma difusão de poder em muitos centros. A divisão classifica entre norte e sul desenvolvidos, subdesenvolvidos, ficou mais complexa e diluída. Existem vários SUS que vêm à tona no norte e nortes que vêm à tona no sul. O poder se dirige para novas geografias, deslocando-se do norte e do ocidente para o sul e o oriente. Onde fica a China? Alguns países emergentes são do sul e outros do leste. O sul está sendo reformatado. Nos anos 1960 e 1970 era chamado de Terceiro Mundo. Na década de 1980, simplesmente Sul, é a partir dos anos 1990, Sul Global. Atualmente os países emergentes mostram que alguma coisa está mudando, o que o Terceiro Mundo e o Sul não são categorias tão simples e fáceis de serem apreendidas. Como em toda a transição, as categorias clássicas se confundem e se diluem. O velho e novo se mesclam, as contradições e sobreposições. As velhas coalizões sobrevivem ao mesmo tempo em que surgem novas, conferindo relevância e prolongando tanto as relações multilaterais como aquelas em que predomina apenas um ator e ainda as redes. Comprovação disso é a proliferação de atores governamentais e não governamentais em associações de estruturas diferentes, formadas por um grupo e coalizões variados, geralmente de tamanho minúsculo, em torno de questões específicas de interesse comum. O mundo está sendo redesenhado pela participação de poderes emergentes. Em uma nova relação entre economia e política, surgem novos nomes para vários grupos de países emergentes e também para coalizões de atores econômicos e financeiros. Embora muitas vezes não compartilhem uma agenda comum, mas apenas alguns interesses, estes grupos emergentes estão sendo desempenhados papéis cada vez mais importantes na economia e na política mundial. No que se refere à África, não é novidade que o território africano
abriga imensas riquezas estratégicas e famosa maldição de recursos. Tem sido e continua a ser uma ameaça persistente de perigo para os governos e povos africanos. O processo de ligação de África com os centros de poder mundial revela que sucessivamente e às vezes simultaneamente o continente africano foi, a partir do século XV, uma escala no caminho para a Índia, fornecedor de especiarias de mão de obra escrava para a exploração agrícola das Américas, fonte de matérias-primas agrícolas e minerais que alimentaram o processo de industrialização do Ocidente. E cenário estratégico do conflito leste-oeste. Durante a Guerra Fria, além disso, foi alvo de experiências econômicas, como a adoção de planos ajustes estrutural. No final do século XX, a redução da ajuda, a fuga de investimentos e o fim das expectativas também eram um reflexo de que os polos de atração econômica e as preocupações estratégicas das potências passavam por outras latitudes. Contudo, no século XXI, a África começou a se revelar como uma combinação explosiva de recursos naturais estratégicos, terras potencialmente aptas a serem exploradas, reservas significativas de água doce e de minerais raros, e um mercado de consumidores grande e quase virgem. Quando em outubro de 2000 o governo chinês organizou em Pequim a primeira conferência sino-africana em nível ministerial, estabeleceu um marco nas novas relações da China com a África e no posicionamento da África no sistema internacional. Na época, ainda podiam ser usados os termos afro-pessimismo e dornis-fatigue para classificar um continente que, em virtude de sua situação social e instabilidade política, para muitos só podia ser alvo das preocupações da Cruz Vermelha Internacional. Esta nova investida da China na África surpreendeu os tradicionais sócios africanos, que tinham reduzido sua visibilidade e entre os emergentes, que estavam reconsiderando suas políticas para a região, elevando assim a importância da África para níveis comparáveis ao do Congresso de Berlim, 1884-1885, ou do segundo pós-guerra. Considerando o que foi exposto acima, este trabalho visa destacar a recente evolução das relações sino-africanas para construir um mapa que as ilustre na atualidade. Também pretende analisar como as relações entre a China e a África podem afetar os próprios países africanos e rearranjo global. Da mesma forma que este trabalho também deseja por uma questão as intenções chinesas e as consequências que esta investida possa ter sobre a África. Será que é mais da mesma coisa? Os padrões de dominação, os centros ocidentais serão repetidos ou se estabelecerá um novo tipo de relação? A investida. A volta da China aconteceu em uma conjuntura singular para a África, quando o continente estava sendo banido das preocupações dos centros de poder ocidentais e no âmbito de um contexto espacial para Pequim, que precisava de recursos de mercados para alimentar sua máquina de constante crescimento. As reformas de Deng Xiaoping, iniciadas em 1978, produziram mudanças irreversíveis nas estruturas econômicas do país mais povoado do planeta. O socialismo, com características chinesas, tentou transformar a economia planificada da China, estagnada e empobrecida, em uma economia de mercado, com um forte crescimento econômico. Esta política levou às cifras de 9% de crescimento anual do PIB, por mais de uma década, tendo em vista que China não é autossuficiente. Precisou procurar matérias-primas, petróleo, minerais e grãos em várias regiões do mundo, para que pudesse manter crescimento. No que diz respeito ao petróleo, por exemplo, a China só produz a metade da energia que utiliza e é o segundo maior consumidor e importador mundial. Esse processo de crescimento acelerado também provocou uma mudança na política exterior, a fim de conseguir uma participação mais dinâmica na economia e na política mundial. Desde então, os chineses utilizaram várias ferramentas para a expansão do mundo e, particularmente, para se aproximar da África. Por conseguinte, durante esse período,
Um conjunto de ideias constitui-se como a diretriz para acompanhar a reinserção da China. Como os conceitos ascensão pacífica, desenvolvimento pacífico e mundo harmônico. O termo ascensão pacífica foi cunhado em 2003 por Zheng Pijian para apaziguar os temores do Ocidente diante do crescimento chinês e mostrar a China como uma potência bondosa que respeita as regras estabelecidas, graças às quais conquistou seu progresso em 2004. O presidente Hun Jintao substituiu esta ideia pela expressão Caminho de Desenvolvimento Pacífico, amplamente utilizada até ser substituída pelo conceito atual de mundo harmônico. Primeira estratégia global que os chineses oferecem para a construção de futura ordem internacional. Essas noções se encaixam na concepção de um mundo multipolar, onde a segurança se estabelece como a segurança e o benefício mútuo, na igualdade e na coordenação, preconizando a necessidade de democratizar cada vez mais as relações internacionais. No plano do discurso, os governantes chineses afirmam que sua relação com os países africanos pretende promover a cooperação econômica sul-sul para a construção de uma nova ordem internacional mais justa e igualitária, em que a China se assume como um país em desenvolvimento e, portanto, identificado com seus sócios africanos. Pequim tenta legitimar sua posição, afirmando que tanto a China como os Estados africanos compartilham da humilhação de terem sido submetidos à dominação europeia e terem lutado contra o colonialismo. Uma vez recuperados os velhos princípios da coexistência pacífica, os líderes chineses propõem a seus pares africanos uma aliança econômica com um programa social que promove o desenvolvimento econômico constante, o respeito à soberania estatal e à diversidade sobre o pressuposto de que ambas partes se beneficiam nos negócios. Win-win situation. Pequim chegou à África ansiosa por recursos, sem um passado colonial, neocolonial, sem retóricas paternalistas ou moralistas, e sem a imposição de condicionantes econômicos financeiras, como as de Fundo Monetário Internacional FMI, ou políticas como a exigência de estabilidade democrática. No entanto, quando trouxeram à tona uma posição terceiro mundista, os chineses também estavam se lançando na disputa capitalista por recursos naturais e mercados nos países do sul. A estratégia chinesa mais visível e decisiva na África foi a organização do Fórum para a Cooperação entre a China e a África, FOCAC, que reúne os dirigentes africanos e chineses em cúpulas, em que a traçada cooperação, segundo as diretrizes chinesas, porém também é possível observar um crescimento significativo do comércio bilateral, dos investimentos e da cooperação científica e tecnológica. Esse modelo de relações não foi uma novidade para os governantes africanos, habituados a reuniões acompanhadas por uma verdadeira multidão, como as de Commonwealth ou dos países francófonos. Este fórum, contudo, pretende ser diferente, pelo menos no que se refere ao discurso do approach neocolonialista do Ocidente, destacando o compromisso dos governantes e empresários chineses em criar uma associação estratégica entre ambos os atores, inspirados nos benefícios mútuos.